que o ato daquele pilantra que estava nu no Museu de Artes Modernas em São Paulo não é só um ataque à moral do povo brasileiro, mas é para mexer com o subconsciente dos tarados do Brasil. Canalhas, pilantras, tarados. Eu não consigo acreditar que tem algum pilantra, algum vagabundo dentro desta casa que aplauda isso. Eu não acredito que tenha. Porque se tiver, tem que levar porrada. Se tiver, tem que ir pro cacete para aprender. Bando de safado. Ora, deputados e deputadas, o parlamentar que foi para aquela tribuna e que fez arroubos, disse que bateria, que faria, que aconteceria, foi o mesmo parlamentar que nesse plenário estava aqui assistindo o filme pornográfico no meio do expediente. O parlamentar que foi para outra tribuna dizer que faria, aconteceria, bateria, daria na cara, foi o mesmo parlamentar que acaba de votar pela renegociação de dívidas de 3 bilhões de reais de deputados e senadores que são sócios ou donos de empresas. E vem querer aqui, através da violência, da marra, querer impedir que um parlamentar faça o uso da palavra. Senhores deputados, está para nascer quem vai, com esse tipo de expediente, amedrontar a bancada do PSOL. Podem ter certeza, para fazer com que a hipocrisia não seja fato consumado e que aqueles que fingem defender as crianças brasileiras são os mesmos que incentivam a política de guerra para matar milhões de brasileiros e brasileiras e milhões de crianças, não vão ter da nossa parte aqui uma ação que possa ser submissa a esse tipo de comportamento. Se acham que vão utilizar o plenário para nos intimidar, estão muito enganados. Vamos continuar defendendo a democracia, a liberdade, a justiça. Não nos intimidarão, por favor.